bem-vindos ao programa Ponto de Vista, o teu programa de entretenimento, programa da família, programa de todos nós. Hoje estamos na Global Record, vamos falar do projeto Sinais do Futuro e estaremos com o senhor desta mesma produtora, que agora mesmo vai se apresentar. Então, Mocota. Como é que é? Está-se bem? Na paz. Então, diga lá o teu nome. Os fãs querem conhecer. Olha, aqui fala Cristo Simão, CEO da Global Record. Pessoa que fumou a liamba para ter a ideia dos Sinais do Futuro, não é? Mas diga lá, como é que foi essa ideia? Tipo, acordaste e de repente Sinais do Futuro. Por que Sinais do Futuro? Olha, eu em 2020 eu tinha planos. Eu disse, pá, aqui na banda, né, aqui no AMBA, nós temos muitos músicos que fazem bem música. Então, por que a gente não cria um projeto para que os músicos aparecessem um pouquinho mais? Se nós juntarmos todos aqueles que fazem bem, nós vamos trazer também boa qualidade musical. Yeah. Então vamos trabalhar numa coisa boa. E como é que eu vou chamar isso? E foi ali que eu pensei, pá, Sinais do Futuro dava jeito. Yeah. Sinais do Futuro porquê? Porque são coisas que muita gente ainda não esperava. Mas nós sabemos que no AMBA tem bons talentos. Yeah. Então são coisas que o futuro traria. Mas oportunidades para os músicos. Pô, estou a trazer aquilo que muitos deles acham que só deveriam fazer depois. Então vou juntar coisas do futuro para o nosso presente e pronto. Mas para esse projeto, quantas músicas, EP, álbum, enfim, como é que está estruturado? A primeira vez foi simplesmente ainda só um EP. E este ano estamos a fazer um álbum. Um álbum de 20 músicas. Só que a ideia primordial era que fossem 20 músicas, mas agora são mais de 20 músicas. Okay. E no princípio o EP tinha 10 músicas, agora são 20. Bem, Dave, fugindo um bocadinho dos Sinais do Futuro, né? Vamos falar um bocadinho da Global. A Global é composta por quantos elementos? São quantos músicos já? Olha, a Global Record é composta por 14 músicos. Mas esses são efetivos, sim, colaboradores? Sim. Ou... Não, são internos. Desses tem beatmakers? Uhum. Oh, tá bom. Temos beatmakers, temos designers, temos quase tudo aqui. Ok. E para este projeto, Sinais do Futuro, álbum, né? É um álbum. Contou-se com quantos produtores, quantos beatmakers, quantos músicos fizeram o coletivo deste álbum? Como é que foi a dinâmica de trabalho para este álbum? Olha, é assim. A ideia para os Sinais do Futuro não é que nós façamos os beats. Okay. O cantor traz o beat de casa e a composição nós fazemos a produção da música. Por isso não contamos com muitos beatmakers. Okay. Agora, quantos músicos? 20 músicos também. 20. 20 músicos também. Okay. E foi um trabalho bem fixe, sabe? Porque durante esse tempo nós aprendemos a lidar com novas pessoas. Porquê? Porque também foi um aprendizado para eles. Okay. Trabalhar com os outros. E pronto, são mais ideias novas na cabeça. Yeah. E pronto, é uma coisa que ainda, quando sair, vai dar no que falar. Esse projeto já tem data ou ainda está lá no cofre, está guardado? Este mês, em abril, dia 15, sai o álbum em formas, plataformas digitais. E dia 14 de junho, fazemos a apresentação e show na Biblioteca Provincial. Olha, nós, Ponto de Vista, estaremos lá no dia 14 para dar o fichinho desse show. Já agora, quando sair, o pessoal onde é que pode fazer o levantamento das músicas? Como é que vai ser? Vão disponibilizar em que portal? Como é que está a dinâmica? Porque eu sei que muita gente, se calhar, está à espera. O pessoal está à espera desse projeto. Nós vamos disponibilizar em vários portais. Salientar agora que, entre os portais que vão disponibilizar, está a Boa de Sons, Vani Musa, Waco Musa, entre outros. Está aí também HC. Prontos, nós vamos disponibilizar por ali entre 20 a 25 portais. Ok. Então,
Acho que vai ser fácil obter. Bem, o CEO da Global Record quer dar um apelo ao pessoal que está a começar agora como cantor, né? O que é que você vê no mercado do Ambo? Aproveita esse momento para falar dos músicos, né? Principalmente apelo para aqueles que estão a começar agora, né? Aqueles que, pronto, não têm visão, não têm visibilidades também, não têm um patrocinador. Às vezes, para gravar, tem que vender um telefone, um outro telefone. Eu acho que o que é que você aconselharia a esse pessoal? Olha, para si que está a começar agora, primeira coisa em que eu vou dizer ao Carlos, não ache que os outros estão mais avançados que você. Todo mundo tem o seu tempo. Ninguém está atrasado, ninguém está avançado. E depois, não penses nunca que a sua carreira só vai andar depois que alguém começar a custear as coisas que você quer. Ou seja, a tua carreira não vai andar só porque alguém está a te apoiar. Primeiro lugar, você tem que trabalhar o máximo possível. Tens que gastar para que aquele que você quer que te apoie, fale, ele já fez muita coisa, se merece. Afinal de contas, no princípio nada é fácil. Está a começar agora, já deve estar a ver algumas coisas difíceis. Ainda estás a começar, então não precisa desistir agora. Persiste que vai chegar o momento certo. Agora, tu deves é primar naquilo que é os teus objetivos na música. Tens que ter um foco. Se você querer fazer tudo o que os outros fazem, você não vai conseguir fazer nada. Eu tenho dito sempre que se tu queres fazer bem, esteja com aqueles que fazem bem. Você não deve sonhar 500 e fazeres 200, não. Você tem que sonhar fora da caixa. Se o teu foco é estar até 3.500, então trabalha por ali uns 5.000. Tu vais conseguir chegar lá. Agora, uma visão subjetiva, mas esta é a minha mensagem que eu tenho a passar para si. Esse é o meu conselho para si, que está a começar agora. E quando precisar, pronto, aqueles que já sabem um bocadinho de tudo, assim como eu, e talvez até aqui o programa Ponto de Vista, vamos dar ali uma força. Certo. E pronto, já. Olha, pessoal, fica aí, fica ligado. Eu sou Meteu Agostinho lá embaixo no nosso canal do YouTube Ponto de Vista. Vamos já voltar com o CEO Cristo Simão, mas agora vamos conhecer os elementos que fazem parte da produtora e fazem parte do álbum Sinais do Futuro. Então, mete lá o teu gostinho, é?